Olá meus amigos que acompanham o canal Esposo Prendado, tudo bem com vocês? Eu sou o João e hoje eu vou apresentar para vocês uma torta rápida e fácil de liquidificador. E para você que está acompanhando os nossos vídeos e está gostando, meu muito obrigado. Você que está se inscrevendo aí, um beijo no coração de cada um de vocês. Você que está acompanhando os nossos vídeos e está gostando, inscreva-se no nosso canal, dê o seu like e ative o sininho de notificações para quando eu postar uma receita, vocês vão receber as nossas notificações. E vamos então para os nossos ingredientes. Para a nossa massa, eu vou usar esses ingredientes aqui, que é o fermento, o ovo, o leite, o óleo, o sal e a farinha de trigo. A gente vai colocar tudo no liquidificador para a gente fazer a massa. E vamos colocar os nossos ingredientes no liquidificador. O leite. Vou colocar o óleo. Vou colocar também o ovo. Vou colocar o sal e a farinha de trigo. Lembrando, pessoal, que a receita completa está lá na descrição do vídeo. Vamos tampar e vamos bater. Tirar aqui os cantinhos, porque sempre gruda um pouquinho de massa. Aí a gente passa a espátula para desgrudar e a gente volta a bater novamente. Agora eu já bati, agora eu vou acrescentar o nosso fermento. Novamente. Já bati, agora vou reservar a massa e vamos preparar o nosso recheio agora. Vamos para o nosso recheio. O que eu vou usar nesse recheio hoje? Vou usar a cenoura, a cebola, milho, o atum. Hoje eu estou fazendo com atum, mas o recheio é opcional, viu? Pode fazer o recheio que você tiver aí na sua casa. O recheio na sua casa você pode fazer de carne moída, pode fazer presunto e queijo, pode fazer frango. Hoje eu estou fazendo com atum. Vamos misturar. Vou colocar, aqui eu tenho uma mistura de orégano, com páprica e um pouquinho de pimenta do reino. É só misturar esse recheio. Olha como ficou o nosso recheio. Agora esse eu vou levar. E vamos colocar a nossa massa. Eu vou colocar a metade da massa. Vamos espalhar.
espalhei. Agora vamos colocar o nosso recheio. Agora eu vou colocar a mussarela por cima. Coloquei a nossa mussarela, vamos colocar o resto da nossa massa. Já finalizei essa torta, agora vamos pôr para assar. Eu já deixei meu forno pré-aquecendo e eu vou assar essa torta uns 30 a 40 minutos. Okay? A torta já está assada, agora vamos cortá-la para experimentar. Já cortei, agora vamos provar. Já cortei, agora vamos provar. A torta ficou uma delícia. Obrigado a você que acompanhou até aqui. Deus abençoe a sua família e até o nosso próximo vídeo.